A Kiara e o Guerra ficarão com o queixo caído ao descobrir um segredo chocante da Cidália. Mas hoje quem vai narrar a novela para vocês é minha filha. O nome dela é Letícia, e espero de coração que vocês gostem. Até o próximo vídeo. Nos próximos capítulos da novela Travessia, a Kiara e o Guerra ficarão com o queixo caído ao descobrir um segredo chocante da Cidália. E esse segredo que envolve ela e o pai do Guerra, o fato dos dois terem tido um caso no passado. No escritório, Kiara aparece para fazer uma visita ao pai e conversa com a secretária ao chegar. Oi, Lídia, que vestido bonito, onde você comprou? Lídia responde, oi, Kiara, olha, você não vai acreditar, mas eu comprei num lugar bem baratinho, paguei 100 reais, acredita? Nesse momento, a Cidália intrometida surge e fala com ar de superioridade. Kiara, agora só faltava essa, você comprando roupas em um brechó. Primeiro arrumou um namorado sem dinheiro e agora vai ficar querendo visitar a 25 de março em São Paulo, é? Kiara diz, Cidália, eu faço o que eu quiser da minha vida, ok? Agora você vai querer se meter até nisso em minha vida? A puxa-saco da construtora responde, mas isso todos nós já sabemos. Você sempre fez o que sempre quis, inclusive seu pai foi um grande aliado e incentivador dessa sua postura. Lídia fala, mas hoje ela já é bem grandinha, né, Cidália? A intrometida diz, é exatamente por isso que a situação dela é irreversível. O rei da construção civil aparece e pergunta, mas o que é que tá acontecendo aqui afinal de contas? A mimada começa a falar, pai, eu só tava aqui conversando com a Lídia, e a Cidália se meteu e começou a alfinetar minha vida como sempre faz. Eu só tava falando com a Lídia sobre um vestido que ela comprou e pagou baratinho, que mal tem isso? Diz para ela ficar na dela, porque tá sendo insuportável vir aqui e sempre ter que enfrentar as falas idiotas que ela faz questão de me dizer. O executivo fala, minha filha, tenha mais respeito e paciência com a Cidália, eu tenho certeza que ela só quer o seu bem. Escuta, mocinha, eu conheço o seu pai antes mesmo de você nascer. Olha, vamos aproveitar essa oportunidade e colocar às claras as coisas aqui na empresa. Eu já aguentei tempo demais. Era pra eu ser a dona dessa empresa e governar junto com seu pai. Guerra, você sabe disso. Eu amei seu pai, como nunca amei ninguém na vida. Seu pai Guerra, ele sim era um homem que sabia como lidar com os filhos. Já você, faça-me um favor, né? Se tornou esse homem frouxo que é hoje. Guerra, se não fosse sua mãe, tê-lo roubado de mim, todos vocês estariam comendo na minha mão. Todos ficam em choque com a reação de Cidália. Ela sai da sala e Guerra a acompanha. Escuta, Cidália, eu sei que você tem seus motivos, mas tenta deixar a garota fora disso. Eu sei também que você tem sua frustração pelo meu pai ter te deixado. E foi até um pedido dele te manter aqui na empresa mesmo depois dele morrer, mas não lhe dá o direito de entrar na vida de minha filha dessa forma. A mulher responde. Escuta você. Essa garota vai começar a trilhar um caminho que não é aquele que você planejou. Sabe por quê? Porque ela não é sua filha. Todo mundo sabe que ela é filha do Moretti. Nesse momento, Kiara entra na sala e acaba pegando a conversa dos dois, e diz. Eu sou filha de quem? Do Moretti? Que história é essa, pai? Os dois ficam em choque e a cena acaba ali, ficando para um próximo episódio. Esse vídeo que está aparecendo agora na sua tela tem mais uma notícia incrível da novela Travessia. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu gostei para não perder nenhuma novidade da sua novela favorita. Agora clique e assista. Beijo no coração de todos e até a próxima!